GGP, Gugu, Bastidores da TV e você, internauta. Todo mundo junto, acompanhando por trás das câmeras do programa do Gugu. Olha aí. O site Bastidores da TV visitou a produtora de Gugu Liberato, a GGP, localizada em Barueri, estado de São Paulo. Com uma estrutura privilegiada, composta por dois estúdios, camarins, bastidores e área externa, é da GGP que Gugu faz o seu programa ao vivo, exibido às terças, quartas e quintas-feiras pela Rede Record de televisão. Durante a atração, em meio àquela correria, a equipe se empenha para levar o programa ao ar sem quaisquer problemas. Eles trabalham insistentemente em busca de reportagens curiosas e exclusivas para o público de casa. Nas ilhas da própria GGP, as matérias do programa são editadas e levadas ao ar. Com a atuação no mercado publicitário, a GGP é a realização de um antigo sonho de Gugu, que desejava ter um canal de televisão. É uma emissora. A correria, os bastidores, as pessoas. As ilhas antes, era aqui um estúdio simulador. E aqui era Sérgio. Eu fico ligado 7 anos depois. Tudo assim, né? Tá gostando de ver. Boa noite a vocês que hoje vieram aos estúdios da GGP. Além disso, nos bastidores, a atração possui uma equipe atenta e de olho nos concorrentes. A parte técnica do programa acompanha os dados de audiência em tempo real e nada passa despercebido. Antes de começar, o Gugu bate um papo com sua plateia e conta o que vai rolar. Em nossa visita ao programa, o Gugu Liberato recebeu o cantor milionário, que fazia dupla com o falecido cantor José Rico. A audiência foi recorde e, na ocasião, o apresentador mostrou o interior do castelo, construído por José Rico há mais de 20 anos. Estamos aqui na porta daquele que é o famoso castelo do José Rico. Não é isso, Berenice? Isso mesmo. Quantos anos construindo isso, não? E nunca terminado. Não. Vamos mostrar pro pessoal. Era construir. Seja bem-vindo. Entra aqui. Isso. Durante o intervalo, o apresentador acompanhava de perto sua equipe e dava atenção aos convidados. Nunca terminado. Não. Vamos, pessoal. Estamos acompanhando por trás dessa equipe o programa de justiça. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Estamos aqui ao lado do Guilherme, que abriu as portas da GGP para a gente acompanhar o programa dele hoje, os bastidores. Então, vamos dar um recadinho aqui, tem casa aí no canal. Vale a pena acompanhar esses dois aqui, realmente são uma competência. Acompanharam tipo a tipo toda a nossa produção aqui na GGP. Não pode voltar mais, essa casa é de vocês. Obrigado, Gugu.